Com muito carinho, mais um Ultra Idade, em nome da Ultra Farma, tá no coração da gente. Tum, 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 tum. Esse coração não desafina nunca, hein? Muito obrigado a você, telespectador em todo o Brasil, que está sempre com a gente no Ultra Idade, em nome do Sidney Oliveira, que proporciona esse espaço fantástico de prestação de serviço. Você sabe que Ultra Idade é de 0 a 100 anos, é saúde, é previdência, todos assuntos muito interessantes. De 0 a 100. Por isso que é Ultra Idade. De 0 a 100. Ah, mas eu sou novo ainda. Ah, mas sempre tem alguém na família que você se preocupa com a saúde. Você mesmo aí tem que se cuidar, né? Você que é jovem, você que é mais idoso, né? Então, olha só, Ultra Idade está aqui para prestar serviço para você. A gente fica muito feliz porque o Dr. Fábio Freire José idealizou um projeto chamado Guia Saúde Popular. Esse projeto fantástico. Trouxe para o Sidney Oliveira. O Sidney Oliveira abraçou com muito carinho e trouxe esse projeto para cá. Então hoje nasceu um portal. Você entra guiasaudepopular.com.br, lá tem todos os direitos. Inclusive, tem o Guia Saúde Popular, um livreto lá em PDF, dentro do computador, que você pode ler como se estivesse lendo um livrinho. E lá tem todos os direitos que as pessoas têm. Então é muito importante esse projeto Guia Saúde Popular. Profissionais, não preciso nem falar, do mais alto gabarito. É o caso desta profissional que está com a gente hoje, para a nossa alegria! E eu estou afinado, hein? Você sentiu que eu estou tinindo, hein? Gargantinha tá show. Olha só, estou falando dela, assistente social, que aliás me ensinou muito dessa profissão, que eu acabei batizando de Anjos da Guarda. E no caso dela, uma anja da guarda. Assistente social Ismária Carvalho. Faz parte do Guia Saúde Popular, titular absoluta da equipe de Fábio Freire José, mestre e doutor Unifesp, Escola Paulista de Medicina. E a Ismária Carvalho está aqui com a gente. Ismária, tudo bem? Tudo bem, Prazer em sim. tê-la aqui, viu? E a Prazer é todo Ismária, meu. quando você entra no Guia Saúde Popular, tem lá uma foto da Ismária. Você Isso. manda a pergunta para a Ismária. Tem lá, Guia Saúde Popular, quando você deixa sua pergunta. O doutor Fábio Freire é a mesma coisa. Para os outros profissionais também. Pode mandar direto, né? Isso, pode mandar direto e também pode entrar no Facebook, no nosso canal do Facebook. Lá tem o Guia Saúde Popular ou também tem a minha página profissional lá No também. As pessoas Facebook. podem entrar no Que coisa o Facebook. Facebook, não? A gente tem recebido Espetacular. bastante perguntas e, enfim, elogios, sugestões Olha que através do legal. Facebook, que é um canal muito prático, Muito né? As prático. pessoas estão ali o E tempo todo rápido, né? E conversando rápido, né? e rápido. E olha só, nós estamos no YouTube também, hein? Ultra Idade, você entra lá, canal Pernas Vídeo, YouTube. Tem lá todos os programas anteriores, por ordem de data. Você vai ver a Ismaila lá de vermelho, de azul, de branco. Ela já participou várias vezes. Tem lá, vai ver eu de gravata diferente, né? A Hein? gente já Paletó tá. diferente. Agora, não importa, né? O que importa são os assuntos. Sempre assuntos importantes. É, olha, prestação de serviço pura dentro da filosofia do Sidney, né, Já Ismaila? estamos aí há quase 2 anos, daqui a pouco, Quase com o 2 anos, né? programa Vamos completar, né? firmes. Olha já, que coisa, hein? Pois Parece é. que começou ontem. Passa rápido. Passa rápido. E o nosso Guia Saúde Popular, muito legal. A Ismaila trouxe aqui algumas perguntas, algumas demandas importantes. Escolhemos uma aqui para hoje. Diz aqui: meu pai tem 89 anos. Caiu e quebrou duas partes do braço. Ficou internado e voltou para casa com muita dependência. Minha irmã, que cuida dele, tem depressão grave. Trata há anos, mas agora está tendo muito trabalho de cuidar dele, do pai, né? Que parou de fazer o acompanhamento e também não toma os remédios corretamente. Eu trabalho perto de casa, né? Da casa, né? Onde está o pai dela, onde está a irmã também. E vou visitar todos os dias, mas não posso ficar muito tempo e também não posso forçá-la a se tratar da depressão, falando da irmã. Então, olha que sinuca. O que devo fazer? Ela manda aqui com o pai de 89, com a irmã com depressão, e ela tendo que se preocupar com os dois. Situação, hein? Mas a Ismária vai dar uma boa notícia. Não só para ela, como para outras pessoas que estejam nessa situação. A gente sabe do tamanho desse Brasilzão. E tem tanta gente, de repente, que está passando por isso. Fala, Ismária! Bom, a gente não tem uma receita pronta, uma solução pronta para dar para a Ana, né, que nos encaminhou aí essa questão. Mas podemos dar algumas sugestões, como eu sempre falo, sugestões que são
informações que são Pontuais, públicas pontuais. e sugestões pontuais que a gente consegue orientar de acordo com o que a pessoa nos envia, Claro. mas não é um atendimento de serviço social aprofundado, que seria muito mais amplo e demorado e teria que ser pessoalmente, né, segundo o nosso código de Pega ética. papel e lápis aí para você anotar algumas coisas, porque a Esmara sempre passa endereços, telefones. Já se previne aí, tá bom? Orientações, né? Bom, agradeço a Ana por ter nos enviado e assim, realmente, ela coloca que a irmã já tem uma depressão há muito tempo, uma depressão grave, então não sei exatamente o que aconteceu, se ela, quais foram os tipos de tratamento que ela fez, mas só para dar um panorama geral, a depressão ela é considerada pelos estudiosos como o mais comum dos transtornos mentais da atualidade. Então é o mais comum, é o mais recorrente. E ainda é um grande desafio fazer o diagnóstico dessa doença, porque requer um acompanhamento a longo prazo. Então, depressão não é só tristeza. Tem muita gente que fala, ai, tô deprimido, né? É uma situação que ela está passando que está deixando ela um pouco mais triste, enfim, para baixo. Mas não significa que ela esteja com depressão, né? Depressão é algo muito maior, são vários sintomas associados. E aí, São substâncias que o cérebro para de produzir. Eu uma vez tinha um amigo que falou assim: a depressão é coisa de rico. É nada. É patológico. O cérebro para de fabricar substâncias importantes que tratam da sua alegria. Tem hormônios, tudo isso né? E envolvido, aí, com né? certeza, um profissional aqui da medicina, né? Um psiquiatra ou algum outro Lógico, lógico. especialista, e até um psicólogo poderia falar um pouquinho mais, aprofundar um pouquinho mais. Mas como não é o nosso objetivo aqui, eu vou entrar mesmo na pergunta dela, dizendo Ótimo. também que a questão que a irmã dela está passando tem um nome que também é como se fosse um diagnóstico, que é o estresse do cuidador. Então, é uma situação estressante que ela está Estresse do passando. cuidador. Olha, você que é cuidador aí, até na sua casa você que cuida. Estresse do cuidador. Então, Presta atenção. a pessoa já tem, no caso da irmã dela, né, ela fala ali que ela já tem uma depressão, que já trata há muitos anos, e que agora ela está passando por uma situação de estresse, onde ela tem que cuidar do pai, né? Então, o pai apresenta um nível ali de dependência, precisa de cuidados, e pelo que ela conta, essa irmã está se dedicando exclusivamente ao pai e não está se tratando, está deixando de lado a própria vida, né? Não está se cuidando. E ela não sabe o que fazer, ela teme que a irmã acabe adoecendo mais ainda, né, diante dessa situação. Então, todo esse estresse aí é causado pela situação dela estar numa posição enquanto cuidadora. Então, a gente pode chamar de estresse do cuidador, né, uma situação de estresse que ela está passando por conta da atividade que ela está fazendo. E o que que isso ocasiona, essa atividade, esse papel que ela está desempenhando na família? A perda da liberdade. Então, ela, né, não está Porque não conseguindo, pode sair. não pode sair, não consegue fazer Vai nada, estar fica o lá com tempo duas todo. fraturas, 89 anos, né? Já é bem idoso, né? Com certeza ela tem que ficar ali o dia inteiro, tem que administrar as medicações dele, ajudar no banho, preparar a alimentação, cuidar da casa. São muitas atividades que acaba gerando uma sobrecarga e acaba também fazendo com que ela fique isolada, né, essa cuidadora. Aliás, tem a tendência ao isolamento social. Eu não sei se é o que está acontecendo, mas Claro. geralmente a gente observa isso, o cuidador ele acaba ficando isolado, então ele não sai nem para ir na vizinha, né? E aí o outro familiar que compra as coisas e traz para casa, faz a compra, faz as coisas externas, enquanto o cuidador fica preso à casa, né? Fica restrito à casa. E essa pessoa ainda tendo depressão é um fator que vai agravar mais ainda toda essa situação. E aí, Carlos, tem um grande risco que é o do adoecimento do cuidador e até a morte. Tem muitos cuidadores idosos, porque você pensa, se o pai tem 89, provavelmente a filha também deve estar na casa dos 60, por Já não aí. seja jovem, Isso, provavelmente não sei, pode até ser, né? né? Se for um filho adotado, não sei, né? Que o pai tenha tido mais uma idade Mas mais avançada, via mas de regra, via de regra é isso que ela vai estar acontece. E idosa aí o também. cuidador idoso já está numa situação de vulnerabilidade maior do que um cuidador jovem, né? Para ser cuidador, a pessoa precisa de disposição física para ajudar, no caso, né, do pai ali com o braço quebrado, com certeza ela precisa ajudar ele fisicamente também, precisa de força para isso, precisa de disposição mental, disponibilidade mental para lidar com as queixas, enfim. Muitas vezes acaba perdendo noites de sono, né, porque o idoso dependente às vezes acorda muitas vezes à noite, não sei qual é a situação do pai dela, mas também pode estar acontecendo isso, e aí todos esses fatores juntos
causam realmente um estresse maior e uma vulnerabilidade, e essa cuidadora pode vir a adoecer mesmo e pode até acontecer de falecer, como acontece muitos cuidadores que têm infarto, têm várias outras questões ali por conta do papel que está desempenhando, do papel de cuidador. E quais são as orientações, né, para Ana? Vamos lá. As orientações, que ela procure a UBS. Eu não sei como que está acontecendo o acompanhamento do pai dela, né? Se ela recebe visita domiciliar, se ela tiver plano de saúde particular, pode ser que ela receba home care em casa. Ela não coloca pra gente. Mas de qualquer forma, a UBS, que é a unidade básica de saúde mais próxima da residência, ela pode disponibilizar e deve disponibilizar um atendimento em casa para idosos que estão incapacitados de se locomover. Isso no Então, Brasil inteiro, viu? no Brasil inteiro. É claro que em algumas regiões não tem a equipe de PSF, que é a equipe de Programa de Saúde da Família, né, que a gente fala que é a equipe responsável por se locomover da UBS até a residência. Algumas unidades não dispõem dessa equipe. Mas se for idoso e estiver incapacitado de se locomover da sua residência para o acompanhamento de saúde, ele tem direito a receber. Então, aquela região ali tem que se organizar para mandar um profissional de outra unidade que seja, entendeu? Para acompanhar. E aí, esse profissional acompanhando o pai dela pode fazer orientações para a irmã que está Lógico. cuidando, entendeu? E aí pode ser uma enfermeira, pode ser o próprio médico que vai quinzenalmente, uma vez por mês, tentar orientar, entender melhor a situação, como que está acontecendo esse cuidado, e até encaminhar para o CAPS, que é o Centro de Atenção Psicossocial, que lida, né, com pessoas aí com transtornos mentais, deficiência mental. Então, o CAPS dispõe de psicólogo que poderia fazer uma visita, psiquiatra que poderia fazer uma visita para essa irmã, ou ainda realizar um agendamento, na verdade, para que ela fosse até a unidade do CAPS para fazer um acompanhamento dessa depressão. Então, falando de recursos públicos, é isso que dá para orientar. E uma outra estratégia também para Ana, que eu pensei, tentando entender esse contexto dela, já que ela trabalha perto da casa, se ela pudesse ir, por exemplo, no horário do almoço e aí tentar fazer com que a irmã colocasse o remédio para tomar naquele horário, né? Ou, não sei, agendar as consultas para o horário que ela estiver na casa. Se ela pode ficar 2 horas na casa, tentar ajustar esse horário que ela pode passar lá, justamente com o horário que a irmã toma o remédio, com o horário das consultas da irmã, e até deixar claro para ela: olha, no momento que eu estiver aqui, você não precisa estar aqui, né? Esse momento é para que você saia. Então, realmente fazer esse acordo dentro da família ali: olha, no momento que eu estiver aqui, você vai cuidar de você. Então, não quero que você fique aqui junto com o pai. Eu vou ficar com o pai e você vai se cuidar, você vai comprar seu remédio, você vai sair na praça, você vai visitar suas amigas, enfim, não sei quais são as atividades que ela tem. Mas acho que é uma estratégia bem simples ali que elas podem combinar e tentar Sem dúvida. organizar essa dinâmica dos cuidados para que a irmã não sofra tanto com esse estresse e não deixe de se cuidar. Sem dúvida. Ismara Carvalho dando uma aula para a gente. Quero falar para você um recado muito importante. Vou falar deste fenômeno aqui, ó, que é o ômega 3, da linha de suplementos, vitaminas e minerais, Sidney Oliveira. Todo dia o rapaz fala assim: pô, mas o ômega 3 é muito bom, mas é caro. Caro nada. Na Ultra Farma, não. É R$ 9,99. Você não vai pagar nada além do que R$ 9,99. Ômega 3. Qualquer lugar do mundo se consome. E como é que é feito? A matéria-prima do ômega 3 são os peixes que vivem nas águas geladas e profundas. É importado. É feito com essa matéria-prima. E é espetacular. É um faxineiro do organismo. É o óleo do peixe, o óleo, né? O óleo bom, o colesterol bom, que limpa o colesterol ruim. Faz bem para a cabeça, faz bem para o coração. É um anti-inflamatório natural. É um fenômeno esta linha ômega 3. A linha toda de suplementos, vitaminas e minerais já vendeu quase 2 milhões de frascos em menos de 6 meses. É fenômeno! Estou segurando o fenômeno aqui. E o ômega 3 faz um bem danado para você. R$ 9,99. Ah, mas caramba, eu não consigo porque eu estou longe da Ultrafarma. Claro que você consegue. Tem um telefone.